Bom dia, pessoal. Então, ó, tô fazendo uma adaptaçãozinha aqui, ó. Substituir esses parafusinhos por parafuso de inox, Allen de inox. O que eu achei aqui, ele tinha 30 milímetros. Esse parafuso aqui tem o comprimento da rosca da 25 milímetros, né, do castelo. Se ficar muito alto aqui, ele bate aqui na haste aqui para você girar, né, o castelo. Então tem que deixar o comprimento igual aqui, né, 25 milímetros. Então eu cortei na esmerilhadeira lá, ó. Aí tô fazendo a pontinha aqui, ó, só faceando e entrando aqui, ó, 4 milímetros, deixando com 6 milímetros aqui a pontinha dele. Isso aqui o outro tem porque é um material mole, se amassar depois não sai, né? Só cortando, né? Porque ele amassa essa ponta. Esse aqui é inox, é mais duro, né? Eu acho um pouco difícil amassar. Mesmo assim eu tô fazendo, né? Ó, inox no forninho com a viga soldada, tá indo de boa. Na manhinha aqui, ó, tô fazendo. Só falta esse mais um. Como é que eu prendi aqui, ó? Com uma porca, né? Você vem e corta ela aqui, ó, com a serra, deixa uma abertura, funciona como uma pinça, né? Aí você chama no aperto aqui e ele vai travar ali para você poder tornear, né? Vamos lá, vou passar um óleo. Isso aqui é uma coisinha rápida que eu tô fazendo aqui. Só dar uma limpadinha. Eu coloco no zero aqui, ó, e tô avançando 4 milímetros, ó. Encosto aqui. Isso aí, ó. Só uma besteirinha, porque eu tava incomodado com aquela chave aqui desse castelo que fica batendo no caninho ali do óleo solúvel. Então, com a chave Allen fica mais fácil para mim, eu acho. Sem contar que esse parafuso aqui ele é bom, né? Beleza? Só isso, só uma besteirinha só. Falou, pessoal.